Ficou bom, hein, Martão? Eu tinha igualzinho em casa, aquela dica. Caraca, velho. Eu não morro quando o cara tem volta. Que vira, thank you.
A rolha aí da garrafa. Mamma mia. É, tá meio embaçado, mas o bico levantou de novo aí. É, o bico tava deitado, levantou de novo, galera. Garrafa de 40 metros no dia 31 de dezembro de 2008, aí ó. Chegando o Réveillon. Vai. Acho que quando